Uma pergunta bem direta. Quando você ouve essa fala, Deus está no controle, você se alivia, fica assim mais tranquilo, em que sentido da vida? Deus está no controle. Sim, Deus está no controle da minha vida, Deus está no controle da, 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 das coisas que vão acontecer por mim, é, comigo. É verdade. Mas você precisa entender a diferença entre Deus está no controle. No caso, ele sabe o que vai acontecer com a sua vida, e Deus vai decidir por você. Tem uma grande diferença entre essas duas situações, e a gente precisa conversar sobre ela agora. Preste atenção, meu amigo telespectador. Deus está no controle, de fato. Mas para para pensar uh, nos nossos irmãos venezuelanos, nos nossos nos nossos irmãos da Nicarágua, nos nossos irmãos cristãos adventistas da Colômbia, nos pouquíssimos irmãos adventistas da China. Quando você diz que, uh, em relação às eleições 2022 no Brasil, Deus está no controle, você está querendo dizer, então, que quando houve a tomada da Venezuela através de uma eleição fraudada e se tornou uma ditadura de Maduro, na verdade de Hugo Chávez primeiro e depois de Maduro, Deus então não estava no controle? Então Deus só gosta é, de alguns países? Quando uh, nós vemos, sei lá, Cuba, Cuba, Fidel Castro. Vemos os cubanos nadando para poder fugir para Miami, correndo risco de morte, deixam tudo para trás. Venezuelanos que eram uh, uh, advogados, engenheiros, que hoje trabalham uh, vendendo papelão em, em, em Roraima, para caraima, lá, para 600 venezuelanos diariamente atravessam florestas para poder conseguir fugir da, Venezue da, da Venezuela? Bom, aí eu pergunto para vocês. Deus, então, não gosta do, dos venezuelanos? Ele largou o controle dos venezuelanos? Meu querido irmão adventista do sétimo dia, as eleições estão chegando. É dia 30, domingo. E eu fico pasmo, horrorizado, quando eu vejo um adventista que diz assim, nem Bolsonaro, nem Lula... Jesus Cristo. Quando você faz isso, meu querido amigo, você não tem noção de como você está sendo bobo. Para eu não falar uma palavra muito pior. Para não te ofender. Sabe por quê? Sabe por quê que a Venezuela está do jeito que está? Foi porque Deus largou o controle? Foi? Sabe por que, que a Argentina está ficando como está? 40% dos argentinos estão abaixo da lenda da pobreza? É porque Deus largou o controle? Não, queridos. É porque Deus não vota. E quando você fala, nem Bolsonaro, nem Lula, Jesus Cristo, Jesus Cristo não é candidato a presidente do Brasil. Essa decisão cabe a você. Para de covardia e assuma a responsabilidade pela tua nação. Não apenas se ajoelhe e ore pedindo que a nação seja abençoada, e dia 30 vote num partido que quer o mal da nação. Ou, vou até mais longe: vá lá, vota no Lula, mas assuma a sua responsabilidade. Olha, nem a Anitta está assumindo a responsabilidade dela. Lembra que ela tava falando de política, que apoiou o Lula e disse: vem logo Lula para poder liberar a maconha? Lembra disso? Essa semana ela postou um vídeo dizendo o quê? Ó, oh, não vem me culpar de nada não, eu sou é cantora. Eu tenho nada a ver se Fulano, se Beltrano fizer merda, eu não sou política não. Vocês é que me forçaram a me posicionar, eu só me posicionei. Tirou o dela da reta. Sabe por quê? Porque se der merda aqui no Brasil, sabe o que, que a Anitta vai fazer? Pegar as trouxinhas dela e viver lá nos Estados Unidos. Sabe o que, que o Luciano Huck vai fazer se der merda no Brasil? Pegar as trouxinhas dele e se, meter, se mandar para Miami. Sabia disso? Sabe esses atores e atrizes globais? O que, que eles vão fazer se der merda, se o socialismo invadir o Brasil e isso aqui virar uma Venezuela? Vão meter o pé para suas casas fora daqui. E olha que interessante: todos eles vão para um país capitalista. Então, adventistas, cristãos, evangélicos e as urnas. O que eu tenho que, que para dizer para vocês é o seguinte: Deus ele está no controle. Mas a urna eletrônica é você que vai apertar o botão. Jesus Cristo não se candidatou a candidato a presidente. E eu garanto uma coisa. Do jeito que o mundo está, caminhando como está caminhando. Se o próprio Jesus Cristo fosse candidato à presidência do Brasil nas eleições de 2022, eu garanto a você que o senhor Leonardo Gonçalves ia votar no Lula. Então abra o olho de vocês. Abram o olho de vocês. Assumam a responsabilidade de vocês. Quer votar no Lula, queridão? Vota. Vai lá e vota. Mas assuma a tua responsabilidade. Não fica com esse papo de... Não vou votar, não. Que o cristão não deve se misturar com política isso é papo furado que pessoas inclusive como Leonardo Gonçalves têm tentado incutir na sua cabeça, que não vote na bancada evangélica porque eles não tem que falar de política. Ué, e o Leonardo Gonçalves fala de quê? Ele não é evangélico? A política está em tudo, querendo você ou não. E nós não estamos falando aqui de Bolsonaro e Lula. Nós estamos falando aqui literalmente do bem e do mal. Você tem que observar qual é o lado que você está, Simples assim. Pesquise, busque os fatos, veja os debates, se informe e tome sua decisão. Se vai votar no Lula, que vote no Lula. Sem problema nenhum, mas assuma a responsabilidade. Se vai votar no Bolsonaro, que vote no Bolsonaro. Mas assuma a sua responsabilidade. Agora, ficar dizendo que cristão não se mete em política, que nem Lula nem Bolsonaro, sim Jesus Cristo? Jesus Cristo, repito, não se candidatou à presidência. E a gente tem que parar de dizer que Deus está no controle? quando se trata de eleições. Porque Deus continua no controle da Venezuela, Deus continua no controle de Cuba, Deus continua no controle de todo o mundo. Mas são as consequências da escolha das escolhas de cada povo que eles estão como estão. Não tente culpar a Deus pelos seus erros. Nós não podemos culpar a Deus pelos nossos erros e pelas nossas escolhas erradas. Reflita sobre isso pense a respeito. E principalmente, não esqueça. Votar nulo é ir contra o que a palavra de Deus diz, porque a palavra de Deus diz sim sim, não não. Esse é a atitude de um cristão, esse é o caminho que deve seguir o cristão. Sim sim, não não. O que passar disso é procedência do diabo. Você tem que escolher o teu lado, irmão. Não adianta, é aquela velha história do muro. Não adianta você ficar em cima do muro, porque o muro é do diabo. Beleza? Fica esse recado aí para vocês. Espero que tenha ajudado aí para quem está em dúvida ainda, só porque é cristão e está em dúvida de decidir, porque acha que cristão não deve se meter em política.